Estamos aqui. Vamos filmar agora, gente, em Sorocaba, alguém que está fazendo o que eu venho publicando há muito tempo nos meus canais sociais. Olha que maravilha. É uma horta, gente. É isso que a gente tem que fazer nesse atual momento. A vida está difícil. Olha só que maravilha. Como que é o nome do senhor? Rubens. Seu Rubens. Então, são vocês que cuidam da horta? Somos. Há muito tempo? Aqui na horta faz 3 meses. O senhor acha que é uma boa ideia ter uma horta em casa? Pois é, as coisas estão caras, né? O senhor sabe quanto que tá? É só saber plantar, né? Também não é chegar e plantar, não. Qual que é o segredo? Estercar com o quê? O que, que a gente usa para estercar? Adubo orgânico. Adubo orgânico? É, ué. E as mudinhas? É, as mudinhas também. Se aduba ela embaixo, ó. Ó, joga adubo embaixo. Ela produzia. Então, ela já faz tempo que essa muda já era para ter plantado. Deixa eu falar uma coisa para o senhor. Eu tentei fazer 3 vezes aqui uma horta. Eu adubei, meu filho trouxe os produtos lá da Quinochita, os insumos, tudo direitinho. Por 3 vezes nós semeamos, nós plantamos, entendeu? Alface, tudo a partir dos envelopinhos com a semente. Nenhuma das 3 vezes a horta pegou. Qual foi a falha cometida? O que, que o senhor acha? Bom, tem semente, se a planta não nasce aqui, entendeu? Tem semente, ela não vem germinada. Pode vir. Tá? Eu tentei rúcula também, não pegou. Aí, ó. Passa a miadinha aí. Porque a rúcula você tem que fazer o risco levinho. Ah. Aí semeia ela meia rala e com a peneira. Malemar tampando a semente e moia uma vez só. Até ela germinar, porque a rúcula com 3 dias ela tá brotada. Então? O almeirão é 10. Aí, ó, com 3 dias não pegou. O cheiro verde é 12. Almeirão também eu já tentei, não pegou. Rabanete, ó. Isso aqui é o quê? Rabanete? Olha que beleza, gente. Olha que beleza. Rabanete, você faz um furinho com o dedo e enfia uma sementinha dentro. Não tampa. Aí água. Água. Só rabanete gosta de sol. Se eu não cobrir a semente, lá em casa tem muito pássaro. Não, porque mas tem a água não encobre. Tem... Encobre. Se molhar, encobre. Uhum. Aquela ali aqui é erva cidreira? Tem. É. Ai, que beleza. E de planta, de fruta? O senhor tem mamão? Mamão? Aquilo é mamão. Mamão. Além do mamão, o que, que tem ali no chão? Alface. Alface, gente. Olha que beleza. Ó. Alface, cebola, cheiro verde. Tem de tudo aqui. O senhor faz só para consumo ou o senhor faz para vender? Para comer, né? Para família, para consumo. Eu falo, eu tenho aqui, publicado. Ali, eu tomo, deixa aqui saça no terreno, planta assim. Comprei semente de tomate e já está mandando. Pois é, nós plantamos, ela cresceu, o tomate. Não, plantamos em vaso. E está morrendo. Você vai lá no. Você compra as mudinhas feitas também. Pois é, mas foi lá que nós compramos. Os adubos, insumos vieram tudo deixa, de lá. Se você deixar a terra forte e ressecada, mata tudo. É, então deve ser a terra. Eu tenho a impressão que o problema é na terra. Você usa essa terra daqui? Pois é. Eu não sei, porque nós preparamos tudo, arrumamos tudo. Meu filho entende disso porque trabalhou lá, né, algum tempo. Mas bate sol? Olha, não bate muito sol. Talvez seja isso. Ah, tem a árvore muito grande. Lá no terreno lá embaixo lá que eu tenho lá, eu planto pepino, tem uns 50 pepinos, mas ele só vai assim e não dá. Por causa da sombra? Por causa da sombra e o... Então é isso. O clima. Você sabe por que eu faço essa campanha? Plante no seu quintal a sua horta, porque a gente está vivendo um tempo difícil. O senhor sabe quanto custa uma alface? Tem lugar que vende alface por R$4 e pouco. E assim, tomate, tá, a gente chega a encontrar de R$12 o quilo. E se a gente tem a horta em casa, a gente pode, né, sustentar a família. Custa
nada, você faz mais 15 daqui, agora já é. Pois cheiro é. Verde, cheiro verde, não precisa comprar, fácil, não precisa comprar. Pois é. Como que é o nome dessa rua? Que eu não vi na plaquinha ali. É Durvalina. Rua Durvalina. Então, gente, olha aqui, tá vendo? A gente tá falando com um cidadão de Sorocaba. Eu atravessei a rua, tava fazendo uma filmagem, porque é uma campanha que eu faço sempre. Onde eu moro, gente, tá na hora de fazer cada um a sua horta. A vida tá ficando difícil com essa crise agora, com essa pandemia, esse Covid, e a gente não sabe o que vem por aí. Né? Tem muita gente desempregada, passando necessidade. É isso, é seu Durva. Ai, que lindo a arara, é gente. Aurora ainda. Olha que linda que ela tá. Olha lá, Laura. Ela quer ver seu... Ai, que linda. Olha aqui, Laura. Fica na foto aí, cara. Ai, que chique. Ó, vai sair no filme, no YouTube. Muito obrigada pela atenção do senhor. Tem que plantar, né? Tem que plantar. Tem que ter o que comer em casa. Se não é de um jeito, é do outro, né? Tudo com honestidade, boa vontade. A única coisa que vai em casa, você pode plantar assim, no quintal assim, ó. É a rúcula e o cheiro verde. Alface tem que ter local. Tomate pode ser em vaso. Tem uma vizinha que tem cada tomate lindo plantado tomate no vaso. Lata de 20 litros. Pega uma lata de 20 litros, você prepara bem a terra ali, aí planta o tomate. Nossa, que o tomate, ele, a raiz dele é pouca, produz em qualquer local. É isso, fica a dica para o pessoal, porque eu nunca fiz um vídeo assim, ensinando, dando uma dica melhor, né? Eu estou com o senhor, é o primeiro que eu estou entrevistando. Nem muito, nem pouco, você tem que... Tem que remediar. Porque, às vezes você tem que jogar o adubo 10-10, às vezes você tem que jogar aquele adubo orgânico que você compra nas casas de agroanimal, né? Pois é. Eu vou publicar então no YouTube. Não molhar muito, não gosto... A berinjela também se produz em qualquer lata. A berinjela é uma planta que gosta de muita umidade, né? Mas não encharcada, umidade. A babosa, aquilo é babosa, não é? A babosa o senhor usa para o cabelo? Eu tinha um pessoal vizinho da minha casa. Que muda que tem, né? A menina cortava ela com a faca de cima e embaixo e colocava a mão embaixo. Quando vinha aquele caldo grosso da babosa, ela passava no cabelo e deixava o cabelo. O cabelo dela era lindo. Mas que erro. Oi? Aquela baba não pode passar. Mas ela passava? Ela passava direto. Eu falava, mas pra que serve isso? Como aquela que você baba faz? Você porque eu sei que tem um shampoo. Corta ela e deixa ela enxugar. Pois ela, é. 3 dias. Então, você pode usar. Depois de 3 dias. Não. Ela na hora. Ela só fazia isso. Ela dá problema na pele. Tem aí deixava um tem tempo que e é alérgico, né? É, perigoso. Muito obrigada, senhor, viu? Desculpa ter interrompido quem aí é o seu trabalho. Pode usar, né? Quem não é tem energia na pele pode usar, né? Pois mas quem, é. Quem não souber, é perigoso, ela né? Fica na pele, nossa, mancha tudo. Então tá, gente. Vai, olha, desculpa ter interrompido o trabalho de não. Vocês. Muito obrigada, tá? Pela entrevista. Aí, gente, olha, vamos lá então agora atravessar a rua. Fica aí para vocês a dica como plantar uma horta na Lídia Araújo Leite, Sorocaba, para Sorocaba, o Brasil, para todo o planeta Terra. Um abraço, hein?